Boa noite. Um motorista de uma van de lanches que se envolveu em um acidente de trânsito com vítima em Governador Valadares deve responder pelo crime de homicídio. O desfecho da investigação aponta que a versão apresentada pelo condutor é falsa e que antes do veículo bater em dois carros e no muro do parque de exposições, as partes discutiram no banco da frente por causa de um programa sexual. O repórter Sávio Scarabelli, ao vivo, tem os detalhes dessa ocorrência. Boa noite, Sávio. Pois é, Saulo. Boa noite para você, boa noite para quem nos acompanha. A Polícia Civil informou que as investigações apontaram que o motorista dessa van teria discutido com a vítima momentos antes deste acidente. A polícia disse que ele teria voltado da cidade de Inhapim, onde teria trabalhado com esse veículo, e ao chegar a Governador Valadares, passando pelo bairro São Paulo, teria dado carona para esta mulher, que seria usuária de drogas e vivia em situação de rua. Em um determinado momento, a vítima teria oferecido um programa sexual ao motorista, mas esse programa teria sido recusado. Quem nos conta mais detalhes a respeito deste caso e aponta também que, com as investigações, o motorista deve responder pelo crime de homicídio é o delegado da Polícia Civil, Marcos de Alencar Miranda. Vamos ouvir. Antes dessa van ser parada, ela já bateu em dois outros carros no trajeto e se chocou contra o muro do Parque de Exposição José Tavares. O que seria mais um crime de trânsito, nos chamou a atenção pela gravidade do resultado lesão corporal. Veja bem, uma van dessas que vendem fast food, lanches, e que participa de eventos de município, saía de uma festa na cidade de Inhapim. Chegando em Valadares, ali no bairro São Paulo, ela circulando pelas ruas ali, se deparou com uma moça que solicitou carona. Essa moça, ao entrar no carro, ofertou uma relação sexual ao motorista, que recusou. Esse casal teve uma intercorrência, né, lá no interior do veículo, e após circular por algumas ruas do bairro São Paulo, essa moça, não se sabe até agora, se pulou ou se foi jogada do veículo. E como fica a situação jurídica deste fato? Aquilo que a priori seria uma lesão corporal no trânsito, torna-se, transmuta para o crime de homicídio. E há uma equipe nossa de investigadores analisando o caso, indo aos locais, capturando imagens das ruas que a van circulou ali no bairro São Paulo, para a gente observar qual foi a intenção do agente, qual foi a intenção do motorista. Se ele não teve nenhuma vontade de causar uma lesão corporal, ele vai responder pelas normas do crime do Código de Trânsito. O motorista assumiu a responsabilidade pelos danos causados aos veículos atingidos pela van e também aos danos causados no muro do Parque de Exposições de Governador Valadares. Eu volto com você, Saulo. Ok, Sávio, obrigado. Daqui a pouco a gente conversa novamente.